Bom dia, nono ano. Estamos indo para mais uma live, né? Nós vamos finalizar a correção do exercício da apostila 3, tá? Vamos acompanhar comigo. Nós vamos começar lá na página 66. A partir de agora, nossa live está sendo gravada, tá? Vamos juntos comigo, então? Página 66. E aí, como é que foi? Tiveram dificuldade para estar fazendo? Foi fácil? Vocês estão indo muito bem nesse conteúdo. Mais ou menos? Mas é um conteúdo que não é tão simples, mas eu tô achando que vocês estão indo muito bem, tá? Vamos lá, então. Ele dá um texto, né? Alguém gostaria de fazer a leitura desse texto? Pode ler, Duda. Pode sim, Eduarda. Borrifada contra a malária. Nova estratégia promete baixar significativamente os números a seguir em relação à malária. Aflige 240 milhões de pessoas no mundo, mata 850 mil delas, principalmente crianças, e está presente em 108 países, segundo a Organização Mundial da Saúde. A ideia do experimento foi testar a ação de um fungo contra o Plasmodium falciparum, parasita causador da malária. Os pesquisadores introduziram anticorpos humanos ou toxinas de escorpião, ambos com o poder de combater o parasita. O fungo M. ancisoplaiae, modificado, produz, segundo os pesquisadores, moléculas que atacam o parasita em uma fase inicial de suas vidas. Daí sua utilidade em reduzir a transmissão da malária em até 5 vezes quando comparado com fungos não modificados geneticamente. Os resultados de agora serão testados em campo, na África, continente assolado pela doença. A estratégia valeria, segundo os autores, também para qualquer doença transmitida por artrópode, o que inclui nesta lista de dengue. Show de bola. Ele pediu para a gente grifar no texto as situações em que você identifica ações relacionadas à engenharia genética. Qual o parágrafo que vocês grifaram? Coloca para mim aí. Segundo, presta atenção, ele pede para grifar ações, ações que identificam a engenharia genética, ou seja, o que foi feito, né, na verdade. Aqui, ó. Ela fala que o que foi feito? O fungo, né, modificado, produz, segundo os pesquisadores, moléculas que atacam o parasita, explicando o funcionamento da técnica, tá? Para que foi feito essa alteração genética? Depois fala assim: no Brasil também existe caso de malária? Vocês viram isso lá no oitavo ano, quando vocês estudaram provavelmente protozoários. Existe ou não existe? E aí, turma, bora me responder? Existe, tá? A técnica relatada no texto poderia auxiliar pessoas aqui no país? Sim, né? A técnica, na verdade, que eles usaram nessa questão aí, ela serve para quê? Para ter um controle e a redução de pessoas doentes.
tá? Para diminuir, né? Mesmo esquema lá do mosquito da dengue, que nós falamos na aula passada, se eu não me engano. Depois, a técnica relatada no texto foi inicialmente, ó, isso é importante, testada em laboratório e só posteriormente testada na população. Por que você acha que essa medida é necessária, né? Nós passamos por tanta discussão em relação a isso por conta desse COVID-19, né? Fala para mim. Por que que é necessário primeiro testar no laboratório para depois testar na população? Que existe por trás de tudo isso? Exatamente. Para ver, né, quais os efeitos colaterais, por exemplo, dessa técnica, né? Então, primeiro é necessário ter certeza que funciona, que não vai trazer problemas. Ciência funciona dessa forma. Não é no achismo. Ah, eu acho que eu posso tomar esse remédio aqui para isso. Não. Tem que passar por experimentos, tá? Não sei se vocês viram, né? A Johnson tá lançando uma vacina e tá pedindo pessoas para se voluntariar, né? Para fazer o experimento. Então, assim, se a pessoa se voluntariou para estar testando a vacina, são outros 500, tá? Que é necessário também, né? Porque senão a gente nunca vai saber quais são os efeitos colaterais da vacina. Então. Isso tudo, turma, nós temos que relacionar com a bioética, tá? É necessário ter certeza que não vai ter efeitos colaterais, ou se tiver efeito colateral, que o efeito colateral seja mínimo, uma porcentagem muito pequena na população, para depois estar usando, né, a técnica. Não é simplesmente, ah, eu acho que isso aqui é bom, a gente pode testar ali na pessoa, igual, né, estavam querendo fazer com muitos medicamentos em relação ao coronavírus, tá? A ciência não aceita isso, tá bom? Cada um com sua opinião, mas eu tô falando aqui para vocês em relação ao que a ciência diz. Agora, questão 6. A engenharia genética envolve o estudo e a manipulação de genes em células, tecidos e embriões, e frequentemente divide opiniões sobre seus benefícios e malefícios, como no caso dos alimentos transgênicos ou na clonagem de animais. Sobre esse assunto, responda. Qual a importância da área da bioética para a engenharia genética? Exatamente isso que eu estou falando agora para vocês, né? A bioética, ela vai colocar também limites no cientista. Não é verdade? É ter noção, né, da proporção do problema que você pode também estar gerando se os testes não foram feitos, né? Se não for, os protocolos não forem seguidos, tá? Então, todo cientista, ele precisa, né, ter muita ética profissional. Assim também, né, turma, como qualquer outro profissional. A gente chama de bioética, né, porque acaba que envolve as questões relacionadas à vida, né? Então, ó, é importante porque pondera conhecimentos de diversas áreas para refletir sobre o respeito ao ser humano, tá? Aos demais seres vivos e ao ambiente, avaliando os possíveis riscos e perigos das técnicas utilizadas. Não pode, hipótese alguma, né, trabalhar, mais uma vez eu repito, em cima do achismo. Certo? Podemos seguir então? Dúvidas sobre essas questões? Agora, turma, nós vamos lá. Quer ver? Para a hora do estudo. A questão 9, se eu não me engano, nós paramos. Dá uma olhada lá, vocês fizeram. Vamos juntos, então. Deixa eu ver aqui. Qual o resultado que vocês encontraram nessa questão? Fala para mim. Aqui ele fala do lobo da orelha, né? Pode ser livre ou aderente. Livre, tá? Que tem essa voltinha aqui, é soltinho. Ou aderente, tá? Então, ó.
A característica do lobo aderente é recessiva, tá? Representada pelo gene Azinho. No casal em que o pai tem um lobo de orelha livre e é heterozigoto, então qual é o genótipo do pai? Fala para mim. Eu vou fazendo algumas perguntas, tá? Isso aí, Azão Azinho. E a mãe que tem um lobo da orelha aderente? Qual é o genótipo da mãe? Isso. Qual vai ser o cruzamento, então? Azão, azinho, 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 né? Que tipo de gametas eles produzem com relação a essa característica? O pai produz quais gametas? O pai. As perguntas que eu estou fazendo, hein? O pai pode passar quais características? A e azinho, exatamente. Eu não posso botar azão, azinho, não, tá? Azão e o azinho. Isso aí, Lara. E a mãe? A mãe só passa qual característica se ela é recessiva? Azinho. Então, de cara, com certeza, você já mataram a charada. 50% de chance. Quem define o lobo da orelha dessa criança aí? A mãe ou o pai? Quem define? O pai. Show de bola. Fácil, hein? Questão 10. Qual letrinha vocês marcaram? Bota no privado. Boa, Lara. Não, Duda. Isso, Isabelle. Isso, questão 10. Não, Arthur. Isso, Jade, Luana. Eduarda, faz, refaz. Ó, ele fala assim: ao cruzar plantas de ervilha com flores púrpuras, marcou VOF, né? Tem parênteses, vocês marcam o VOF. Pezão, pezinho. Com flores brancas, pezinho, pezinho. Então, ele já deu. Qual é o cruzamento? Pezão, pezinho. Pezinho, pezinho. Aí, ele pergunta as porcentagens. Eu tenho chance de ter 100% plantas formadas de cor pura? 100%? Não. 100% flores brancas? Também a mesma coisa dessa questão 9, né? Só mudou a característica. Eu vou ter 50% das flores formadas pela cor branca e 50% por púrpura. É a mesma coisa, ó. Isso que eu não consigo entender. A criatura me acertou a questão 9 e errou a questão 10. Aí eu não consigo entender, não. É a mesma coisa. É porque tinha um marca X, né? Aí quando tem um marca X, a gente, tipo assim, dá aquela marcadinha lá sem prestar muita atenção. Questão 11. Fala bem assim. A fibrose cística é um distúrbio que provoca o aumento da viscosidade do muco que reveste as vias respiratórias, como a traqueia, os brônquios, os bronquíolos e os canais presentes no pâncreas. Esse fator causa problemas de desenvolvimento, provocando a morte prematura da pessoa. Um casal normal teve o primeiro filho que morre de fibrose cística. E quer saber as chances de um segundo também apresentar a doença. Sobre isso, responda a questão. Qual o genótipo dos pais?
Se eles são normais e tiveram um filho, isso aí, eles são heterozigotos. Vamos chamar, como é fibrose, vamos chamar o gene de F. Pode ser? Para fazer o cruzamento? Quantos por cento de chance que esse casal tem de ter fibrose cística? Ter um filho com fibrose cística? 25% de chance. O cruzamento entre dois heterozigotos, né? Eu tenho 25% de chance de ter um homozigoto recessivo. Letra A, aqui não se ligou. E depois eu vou cruzar esses dois. Isso, Duda. Por que que a criança, como é que a gente identificou que essa doença era uma doença recessiva? E os pais eram normais. Se os pais tivessem fibrose e o filho tivesse fibrose, aí era uma outra coisa. Agora, os pais, ou então, por exemplo, a mãe tinha e o pai não tinha, os pais eram normais. Então, provavelmente, estamos falando de uma doença recessiva, uma doença que não aparecia nos dois, mas que foi passada para os seus filhos. Certo? Dúvida nessa? Deixa eu ver aqui, que essa aqui acho que eu vou precisar do Word. Deixa eu abrir o Word aqui. Vocês conseguiram fazer essa 12? Eles colocaram que sim ou não. Não conseguiu ou é a resposta, Lara? Isso aí, fala para mim. Ah, tá, resposta, show. Isso aí. Por que não, Lara? Porque eles não podem ser os pais da criança. Na verdade, eu vou abrir o pente. Vocês estão muito fera, nossa senhora. Estou muito orgulhosa de vocês. Vamos ver aqui então, hein? Vamos fazendo juntos? Fala bem assim, ó. Um bebê foi encontrado sem identificação e depois de recolhido, tomados os devidos cuidados, foram feitos testes de sangue, constatando ser do tipo O. Se ele é do tipo O, ele vai ser Izinho. Izinho. Opa, peraí. Então, o bebê é izinho, izinho. É, orientada por uma denúncia, a polícia prendeu um casal suspeito de ser o autor do abandono. Os testes de sangue revelaram que a mulher tem um sangue A, B, a mulher seria AB e o homem seria A. Quais são os genótipos desses indivíduos? Fala para mim. O genótipo da mulher é Izão A, Izão B, não é isso? Isso.
E o pai só pode ser ou isão A, ou isão A e zinho. Tem condição desse filho ser desse casal? Não. Porque a mãe, ela é heterozigota aqui, ó. Ela não tem um izinho. Conseguiram entender? Beleza, então. Então vamos voltar para lá. Ó, pessoal, eu só tenho como ter noção se vocês estão tendo dúvida ou não, se vocês me falarem. Tem aluno que não me fala, não me dá um feedback aqui. Eu, na minha cabeça, vocês estão entendendo, tá? Depois vocês me gritam aí. Agora, questão 13. Mesma coisa, tipo sanguíneo, tá? Um rapaz com sangue tipo A e filho de mãe com tipo O. Ó, se o rapaz ele é tipo A e ele é filho de uma mãe tipo O, qual é o genótipo desse rapaz? Isso, Lara, isso aí. Agora vamos lá. Qual é o genótipo desse rapaz? De cara eu já tenho como saber. Isão A, izinho. Isão A, izinho. Isso aí. Porque ele herdou o izinho da mãe, mas ele é A. Então, o pai dele passou o isão lá para ele. Ele casou com a moça tipo sanguíneo B e o genótipo dela é isão B izinho. Existe possibilidade dela ter um filho O? Deles terem um filho O? Sim ou não? Claro, com certeza. E aí? Com certeza. Se os dois têm izinho, 25% de chance. Fácil essa também? Agora, hein? Duas características, segundo a lei de Mendel. Nos seres humanos, a miopia, dificuldade de enxergar de longe, está ligada a um alelo recessivo no Mzinho, sendo a visão normal condicionada por um alelo dominante Mzão. Já a habilidade com a mão direita, né, de ser destro, é determinada por um alelo dominante Ezão. E a habilidade de ser canhoto é zinho. Então, miopia é recessiva e ser canhoto é recessivo. Um casal em que o homem tem visão normal e é destro, certo? Visão normal e destro. Tá lá o genótipo dele. Mzão é mzão, Ezão é zinho. E a mulher que é míope e destra, mas tem o um genótipo Mzinho, Mzinho, Ezão, Ezão, terá a probabilidade de ter filhos de visão normal e canhoto? Aí o que nós temos que fazer? Achar os gametas. Quais os gametas produzidos pelo homem? Quero ver agora, hein? Responde o que eu estou perguntando primeiro. Boa, Jade. Os gametas produzidos pelo homem. Vamos lá. Que bom. Isso aí, Lara. Quais os gametas produzidos pela mãe? Isso. Só tem Lara e Jade aqui nessa aula, gente? Cadê o restante desse povo? Cadê os outros? Deixa eu ver aqui, quantos? Então me responde, senhorita Duda.
Cadê os outros 58? Porque tem 60. Bora me responder, hein? E esses meninos só, ó, gente, as mulheres vão dominar o mundo mesmo. Porque os homens, ó, nem tchum pra mim, ó. Vocês criam juízo, não, pra vocês verem. Tô dando a dica. Sério, Lara? Lara é mil picanhota. Recessivo do recessivo, né, Lara? É, Estevão, então fala comigo aqui, né? Vamos lá. Terá a possibilidade de ter um filho de visão normal e canhoto? Faz o cruzamento aí para ver. Ó, o cruzamento tem que ser assim, ó. Os gametas que vocês falaram. Mzão, Ezão. Mzão, Ezinho. Mzinho, Ezão. Então, ó. Mzão, Mzinho, Ezão, Ezão. Ou seja, vai ser o quê? Essa pessoa aqui. E aqui é Mzão, Mzinho, Ezão, Ezinho. Como serão os filhos desses casais? Desse casal, provavelmente. Só tem chance de ser o quê? Não. Todos eles vão ser destros, porque tem um dominante, ó. E todos com visão normal, porque tem o um dominante. Ó, eu não tô perguntando em relação ao genótipo, eu estou perguntando em relação ao fenótipo, à característica. Então, ó, se tem um dominante aqui e tem um dominante aqui, ele vai ter o quê? Visão normal. Se tem um dominante aqui, ele vai ser destro. Normal e destro. Isso aí, todos, tá? Se eu perguntasse assim, quantos por cento de chance de ter o genótipo Mzão, Mzinho, Ezão, Ezão? Aí seria 50%, entendeu, Lara? Só que a característica que vai ser destro e visão normal é 100%. Show de bola, então. Vamos lá. Questão 15. Vocês marcaram qual letra? Essa aí é boa, hein? Não. Tá, a Eduarda tá certa. Jade, não. Lara também não. Tenta fazer de novo. Isso, Ana. Agora tá. Não, Lara. Aninha tá certa. O que que a gente tem que fazer? Encontrar os gametas. Primeiro, para depois fazer o cruzamento. Olha, ele fala bem assim: em cucúrbitas, como as abóboras, a cor dos frutos deve-se à combinação de dois genes, segundo a lei de Mendel, tá? Abaixo estão os genótipos respectivos fenótipos do fruto. Y. Maiúsculo, tracinho significa que pode ser ou YZ, YZ, ou YZ, YZ, tá? Quando tem um tracinho é que pode ser um dos dois. Então, quando tiver um YZ e recessivo para o WZ, vai ser amarelo. Quando tiver pelo menos um dominante, branco. Quando YZ recessivo e o W dominante, branco também. Tá? E quando for tudo recessivo, vai ser verde. Tá? Aí ele pede cruzamento entre YZ,
Zão, Yzinho, Wzão, Wzinho, Yzão, Yzinho, Wzinho, Wzinho. O primeiro, quais são os possíveis gametas gerados pelo primeiro indivíduo? Fala para mim. Primeiro faz os gametas. Não tem jeito. Essa questão tem que fazer por etapa. É a letra E, tá? Mas eu quero mostrar para vocês. Vocês vão fazer juntos. Fala os gametas do primeiro indivíduo. Tô esperando, hein? Mas por que essa demora? Vocês acabaram de fazer quais os gametas desse indivíduo? Isso aí, Isabelle. Aí você coloca isso numa coluna, certo? Para a gente fazer o cruzamento. Depois vê o outro indivíduo. Quais são os gametas possíveis gerados? Isso, Isa. Muito bem. Então, o segundo está errado, Lara. Presta atenção. Dá uma olhada lá. Isso. Não. Wzinho. Isso. Então, ó, quais os gametas gerados por esse indivíduo aqui? Yzão, Wzão, Yzão, Wzinho. Yzinho, Wzão. Yzinho, Wzinho. 4. Certo? Então a gente vai colocar isso na coluna. Esse indivíduo, Yzão, Wzinho e Yzinho, Wzinho. 2. E vamos fazer o cruzamento. Aqui, ó. Segunda lei de Mendel. Aí você vai lá e vai olhar. Se tiver dois dominantes vai ser branco, ó. Dois dominantes, branco. Então eu vou ter três brancos. Aliás, quatro brancos. Ah, quando for só o Wzão também é branco. Aí tem que olhar lá, tá? É assim mesmo. Quando for tudo recessivo é verde. Então tem um recessivo só. E quando tiver um Wzão dos outros recessivos, amarelo. Contabiliza, letrinha E. Reparem que é a mesma coisa da 14. Só que vocês às vezes se embolam na hora de tirar os gametas. Conseguiram entender a questão? Então, a proporção é de 4 para 3 para 1. Isso aqui, turma, é interação gênica, tá? Vocês veem isso melhor no ensino médio. Eu nem vou entrar nesse mérito, não. Mas não precisava saber disso para responder a questão. Vocês iriam fazer a segunda lei e lá vocês iam associar as características e iriam chegar às proporções, tá? Dúvida nessa questão? Podemos seguir. Podemos? Depois ele fala da biotecnologia, né? E fala da engenharia genética. O que tornou possível o surgimento e o desenvolvimento da engenharia genética?
que vocês acham que foi importante para começar a estudar? Descoberta de quê? Os experimentos, mas o que necessariamente? Lembra que Mendel não tinha muita ideia do que nós temos hoje? Todos os conhecimentos que nós temos hoje? O que permitiu os estudos da engenharia genética? De realizar transgênicos? Não, Mendel trabalhou com observação, tá? Mas as transformações, por exemplo, a terapia gênica, os transgênicos, eu precisei descobrir o que exatamente. Que Mendel não sabia ainda. Mendel não sabia. Não tinha descoberto. Fala aí. Não. Mendel fazia os cruzamentos. Uma estrutura que hoje a gente sabe, né? Com muita facilidade, mas não sabia-se ainda. Isso aí. O que seria esse material genético? O DNA. Muito bem. Como trabalhar estruturas do DNA, manipular o DNA sem ter noção de que se existia essa estrutura, tá? Então, o que foi primordial para desenvolver, tanto é que a ciência evoluiu assim absurdamente, numa velocidade gigantesca, da descoberta do DNA para cá, tá? Agora, questão 17, qual letrinha? Sei, com certeza vocês acertaram. Enem, hein? Isso aí, letra E. Fácil, hein? Questão 18, qual letrinha? Não, essas vocês estão errando. Jade acertou. Vou fazer com vocês então. Pode ser que vocês estejam confundindo. Deixa eu ver a hora, vai dar tempo. Cientistas sul-coreanos anunciaram a clonagem bem-sucedida de um cachorro. Eles utilizaram a mesma técnica que permitiu a clonagem da ovelha Dolly para criar um clone a partir de um galgo afegão de 3 anos. O clone recebeu o nome de Snoopy e é geneticamente idêntico ao pai, de acordo com testes de DNA. Vocês colocaram letra C, né? Vocês colocaram assim que o núcleo de uma célula somática do pai de Snoopy foi fundido a uma célula somática do receptor. Não. Se eu fundir dois núcleos de célula somática, eu vou ter duas células diploides sendo fundidas. Não. Eu pego o núcleo da célula somática, tá, do Snoopy, e transfiro para o óvulo receptor. Eu tiro o núcleo do óvulo e coloco esse núcleo lá no óvulo. Aí esse óvulo vai se desenvolver formando o clone. O material genético todo do pai vai ser transcrito daqui para frente. Certo? Dúvida? Questão 19. Letra A, muito bem. 19 está tranquila, né? E a questão 20 fala novamente, né, quais áreas estão envolvidas nos estudos da bioética? Todas as áreas que envolvem, né, a biologia, né, e as questões éticas em si, né? Então, por isso o nome, bioética. Então, ó, nós temos as diversas áreas da biologia, todas as áreas, né? Filosofia, economia, direito, refletindo sobre questões éticas e morais da aplicação dos conhecimentos científicos. Parece que não, Tom, mas isso é algo de grande relevância para a ciência. Qual a importância de se refletir sobre os impactos das ações humanas no ambiente em relação aos próprios seres humanos e demais seres vivos?
né? Isso a gente trabalhou muito nas outras séries e vamos trabalhar também daqui para frente, tá? É necessário, né, observar para saber os riscos da implantação de qualquer técnica científica, tá? E não só no ser humano, tá, turma? A gente tem que tomar muito cuidado com isso. Muitas vezes nós pensamos muito na nossa espécie em si, mas nós temos que saber todas as consequências que esses seres vivos, por exemplo, geneticamente modificados, pode estar trazendo de malefícios para o meio ambiente, para os outros seres vivos, tá? É algo de muita responsabilidade. Certinho? Turma, sobre essa unidade, ficou alguma dúvida? Não? Então, vou encerrar. Semana que vem nós não teremos live de ciências, porque cai na segunda e na quinta, que são 2 dias de feriado, tá? Então, aproveitem, descansem, descansem bastante, tá? E eu vou estar passando uma atividade para esses dias que não são feriados, né? No caso, que teria aula, 13 e 14. Mas vai dar para vocês descansarem bem. Eu sei que está bem puxado, né, essa questão da aula assim, à distância. Mas eu falo a verdade, vocês estão de parabéns. Eu estava até conversando ontem com o Lene, né? Estou muito satisfeita do resultado que a gente está conseguindo atingir aqui no, nos nonos anos. Tá? Então, qualquer coisa me chama lá no Positivo On. Fiquem com Deus, bom descanso, bom feriado. Vou retornando de novo para curtir. Tchau, tchau. Thank you.